Fala aí, galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Mika. Estou aqui trazendo mais um vídeo para vocês, galera. E nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês como você abaixa qualquer vídeo e qualquer áudio de YouTube. Por exemplo, você não quer baixar o vídeo, mas você quer baixar o áudio. O áudio do vídeo, daí você vai lá e abaixa o áudio do vídeo, né, galera? E aí, isso é muito bom porque é direto pelo Android, né, celular. E é esse aplicativo aqui que tá na tela, galera. Vídeo download. Eu vou estar mostrando aqui na Play Store, Google Play, pra vocês, né, galera? Então vamos lá, galera. Você tá vendo o vídeo? Deixa o like, comente com seu amigo aí, comente com todo mundo, fala pra todo mundo aí. E o nome desse aplicativo, galera, é esse nome aqui, ó. Você tá escrevendo aqui agora, SnapTube, entendeu, galera? SnapTube. Vai aparecer o primeiro aqui que você abaixa, galera, Tube Video Download. Você clica nele, nesse daqui, galera, e você abaixa esse primeiro aqui, tá, galera? Então, é bem rapidinho mesmo. Nossa, demora quantos minutos? 5 minutinhos, 3 minutinhos, já abaixa. É muito rápido mesmo. E você pode estar melhorando seus vídeos, né? Colocando áudio, baixando os vídeos do YouTube. Então, galera, eu vou entrar nele aqui. Espero carregar, é bem rapidinho mesmo. E aqui, estão vendo aqui, ó. Já apareceu uma propaganda, porque a propaganda me persegue, né, galera? Não. Então, galera, você clica aqui, pesquisa qualquer vídeo do YouTube, né, galera? Eu vou pesquisar aqui. O que eu pesquiso? Pesquisar Minecraft aqui. E o bom é que dá pra você assistir vídeo por aqui também. É tipo YouTube, é o YouTube normal, entendeu? Então você pode estar assistindo vídeo aqui também, qualquer coisa. Então, galera, eu vou entrar nesse aqui do Authentic Games. Vou esperar aqui, não vou assistir o vídeo. Dá um pausa aqui. E aqui tem aqui. Então, galera, você clica nesse coisinho que vai estar aparecendo uma flechinha para vocês agora, galera. Daí você clica aí. Vou estar clicando aqui, né, galera? Daí vai começar a carregar. Carregou, vai aparecer aqui o título do vídeo. Daí vai aparecer como você quer baixar. Deve ter MP4 720, MP4 360, 3GP e TGP e MP3. MP3, galera, aqui não tava falando do áudio, só baixa o áudio com MP3. Então, se você quer baixar o áudio, você clica no MP3. Se você quer baixar o vídeo, você clica no MP4, o tamanho que você quer, porque MP4 720, a qualidade do vídeo vai ser bem mais melhor, mas é bem mais demorado para baixar, né, galera? Então, recomendo baixar o 360 ou 720, né? Se você quiser bem rapidinho. Aí você clica aí e vai começar a baixar, né, galera? Eu não vou estar clicando porque eu não quero baixar esses vídeos, né? Então, galera, você vai clicar aí, clicou, baixa, demora um pouco pra baixar, não é tão rápido assim, né, galera? Então, baixou, vai tá aí nos seus downloads, né? Downloads ou na pasta download do seu explorador de arquivos, né, galera? Então, recomendo esse explorador aqui, que é o Sphere Explorer. Eu acho que falei certo. Daí você clica aí nos downloads, com certeza vai estar aí, né, galera? Ou vai estar na sua galeria. Um desses três lugares vai estar. Então, quando baixar, você clica. Ou quando terminar de baixar, você clica aqui, ó. Você desce a abinha aqui e clica, e com certeza vai estar lá. Daí você baixa e adiciona nos seus vídeos, né, galera? Mas, galera, então foi isso. Espero que tenha gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui.